Uma, bora. Bora, CD, bora, CD. Mais rápido, tá muito lento. Duas. Boa, pai, vamos, vamos, vamos. Mantém, mantém, mantém. Três. É do jogo, hein? É do jogo. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Tá 1-0 pra nós, tá 1-0 pra nós. Vamos, René, vamos, René. Aê. Boa, valeu, René. Solo, solo, Betinho.